E Maringá, nós vamos agora conversar com o Fidel Alvarenga no oeste do estado, porque três pessoas foram presas e dois adolescentes apreendidos na região de Foz. Foi durante uma operação da polícia contra o tráfico de drogas, né, Fidel Alvarenga? Bom dia. Oi, Escola, muito bom dia para você também, bom dia a todos. Exato, uma operação contra o tráfico de drogas e armas também aqui em Foz do Iguaçu. A polícia já vinha investigando esse grupo criminoso há mais ou menos uns 100 dias e foi cumprir 8 mandados de busca e apreensão, mas também acabou efetuando prisões em flagrante porque os investigados estavam em posse de armas de fogo. Várias armas foram apreendidas, munição, pequenas porções de drogas também. Segundo a polícia, o grupo criminoso utilizava um aplicativo de celular para vender armas e drogas aqui em Foz do Iguaçu. A polícia ainda está investigando, acabou apreendendo ali também celulares, notebooks e quer entender aí como é que funcionava realmente esse grupo criminoso aqui na nossa região de fronteira para ver se existem outras pessoas envolvidas. Entre esses presos, segundo a polícia, também há envolvidos com homicídios realizados aqui em Foz do Iguaçu, Escola. Valeu então, Fidel. Mais uma operação, mais uma ação e tem que tirar mesmo de circulação tanto o entorpecente quanto esses suspeitos aí. Até já.